em que agradecer todos os atletas codoenses que vieram participar dessa corrida da Drogaria Farmácia, que foi feito com muito carinho, com muita dedicação, onde nós estamos aqui incentivando a prática esportiva na cidade de Codó, porque nós sabemos dos benefícios do esporte, onde traz a redução de caloria, a proteção de doenças como câncer, como as doenças cardiovasculares, melhora o sono, melhora a autoestima das pessoas. Então a Drogaria Farmap e toda a nossa equipe pensando no benefício da população dos atletas codoenses, nós estamos cada vez mais investindo no esporte e agradecemos cada um de vocês que vieram aqui comparecer desse lindo evento. Muito obrigado a cada um de vocês.